turma do Faz de Conta. E hoje nós podemos ser o que a gente quiser. É só nós acreditarmos nos nossos superpoderes do Fazer de Conta. Todos nós temos esses superpoderes. E dizem que as crianças são mais superpoderosas do que nós adultos em Fazer de Conta. Por exemplo, eu sou Renata Tavares, mas aqui eu vou fazer de conta que eu sou a Tatá. Eu sou o Alexandre Pinheiro e hoje eu vou fazer de conta que sou o Lelê. E eu sou a Laura Becker e hoje eu vou fazer de conta que eu sou a Lala. E hoje a gente vai contar pra vocês a história de um autor que viveu há muitos anos atrás, num país muito distante. Eu sei! Eu também. A Dinamarca! A Dinamarca! O nome dele era Hans Christian Andersen. E ele adorava brincar de contar histórias lindas que ficaram eternas. E que para essas histórias fiquem eternas e continuem eternas, a gente precisa contar. Senão elas caem no esquecimento. E enquanto a gente conta, e vocês imaginam, e fazem de conta junto com a gente... A história nunca mais será esquecida. Por isso nós, contadores de histórias, somos importantes! Eu vou contar um segredo pra vocês. Diga. Todos nós somos contadores de histórias. É só contar uma história. Todos nós somos contadores de histórias. E agora eu vou pedir licença ao nosso grande mestre, Hans Christian Andersen, para dar a nossa contribuição e eternizar o porquê e o mais a história da Pequena Sereia. Lá onde morava, quem morava mesmo? O rei do mar! O rei era viúvo e tinha uma mãe que cuidava de tudo. E também tinha 6 filhas lindas! Mas a filha mais nova do rei tinha uma vozinha linda que encantava todos. E o seu corpo terminava numa linda cauda de peixe. Metade humanas, metade peixe. As sereias gostavam de ficar no palácio perto da janela. As grandes janelas ficavam abertas para os peixes poderem entrar e sair. Eles gostavam de comer nas suas mãos e se deixavam acariciar. A sua avó adorava contar histórias. As que mais faziam sucesso eram as histórias dos humanos. E essas histórias era que a pequena sereia mais gostava. A avó disse para a pequena sereia, no seu 15º aniversário, você poderá nadar até a superfície. Ai, não! As irmãs da sereia, quando completavam 15 anos, tinham autorização para subir à superfície. E voltavam contando maravilhas que tinham visto lá em cima. Então, a princesa mais velha completou 15 anos. Subiu e voltou falando das luzes da cidade. E mais outra subiu e voltou falando do céu estrelado nas noites de lua cheia. Tudo que a princesinha mais nova queria era completar 15 anos para poder subir até a superfície e ver a noite de lua cheia estrelada bem de pertinho, porque ela só conseguia ver do fundo do mar. E finalmente a princesinha fez 15 anos. E seu pai deixou que ela subisse à superfície. A sua avó lhe entregou uma coroa de flores. E de lá, ela acenou para a avó, subindo-a na superfície. Já era noite, e a princesinha pôde ver de mais perto a noite que brilhava como nunca tinha brilhado antes. De repente, ela viu um navio. E nesse navio, estava tendo uma festa de aniversário de um príncipe. Uau, que jovem bonito, pensou a sereiazinha. Mas de repente veio uma tempestade, que jogou o navio pra lá e pra cá. De repente o príncipe saiu do navio, caiu do navio e ficou afogado. Ondas gigantes sacudiram o navio pra lá e pra cá. E é por isso o navio afundou. E o príncipe estava mesmo nas ondas do mar, sem conseguir nadar. Ai, meu Deus. E as ondas continuavam jogando o príncipe pra lá e pra cá. Ele estava se afogando! A princesinha, então, com dificuldade, conseguiu alcançar o príncipe. Nadou até a praia,
e colocou o príncipe na areia. Ai! Ao amanhecer, sinos de uma igreja tocaram e a princesinha voltou para o palácio. A partir daquele dia, ela se tornou triste e quieta. A princesinha tinha ficado feliz de ter salvado a vida do príncipe. Mas ela também se sentia triste porque ele nem sabia da sua existência. Então, a princesinha, ela ficava cada vez mais curiosa para saber sobre a vida dos humanos. Então, ela resolveu perguntar para sua avó. Vó, você pode me falar um pouco mais sobre os seres humanos? Os humanos possuem uma alma imortal. Quando eles morrem, eles ganham uma alma eterna que vão para lugares desconhecidos e maravilhosos que o povo do mar não pode ver. Mas o povo do mar tem 300 anos para aproveitar a vida. Ai, vovó, eu queria ter uma alma eterna assim também. Eu trocaria os meus 300 anos de vida do mar por um dia de vida humana para poder chegar perto das estrelas do céu. Será que eu consigo ter uma alma eterna, vovó? Só existe um modo, respondeu a vovó. Se um humano se apaixonar por você. Foi então que ela viu o príncipe, que não saía da cabeça. No momento em que se casarem, você ganhará a sua alma imortal. Mas esqueça isso. Uma sereia nunca poderá casar-se com um ser humano. Mas a princesinha queria mais e saiu então decidida e foi procurar a bruxa do mar para realizar o seu grande sonho. Eu sei o que você quer. É um erro. Hã? Mas eu vou lhe ajudar. Você quer que o príncipe se apaixone por você para você garantir a sua alma eterna? Sim. Então eu vou preparar uma poção mágica que ao anoitecer você tomará. Mas cuidado, porque isso será doloroso. E se você não casar com o príncipe, você não receberá a sua alma e nem poderá mais voltar a ser sereia. Hã? Não? A princesinha ficou um pouco assustada com tudo aquilo que a bruxa dizia, mas continuou escutando. Se o príncipe casar com outra, ao amanhecer, você virará espuma no mar. E a princesinha aceitou entregar a sua bela voz em troca da porção. Minha voz? E tudo foi feito. A sereia aceitou a proposta da bruxa. E entregou a sua voz em troca da porção. Exatamente. A sereia, então, foi à beira da praia e ao anoitecer tomou a sua poção. E desmaiou. No dia seguinte, a sereia acordou e deu de cara com o príncipe. No lugar das suas caudas, tinha duas pernas. A poção da bruxa tinha funcionado. Como vai você? Perdeu a voz? Então eu vou te convidar para morar comigo no castelo. Você se parece muito com uma linda moça que me salvou quando eu me afoguei. A princesinha ficou muito feliz de poder conviver com o belo príncipe no castelo. E de vez em quando ela sentia saudades da sua família, das profundezas do mar, mas ela estava muito feliz de poder conviver finalmente com o belo príncipe. Então, o rei anunciou que o príncipe iria se casar com uma princesa de um rei, de um reino vizinho. E convidou a pequena sereia para ir juntos. Quando o navio do rei partiu no dia do casamento, o príncipe, quando viu sua noiva, falou: "Você é a mulher da minha vida." O casamento significava a morte para ela. Ao anoitecer, os noivos se recolheram
tudo ficou em silêncio. A sereiazinha ficou sozinha no navio, olhando o mar, olhando o horizonte, olhando para as estrelas brilhantes do céu que ela tanto queria conhecer. E lembrou que quando o sol nascesse, ela morreria. E o sol nasceu bem amarelinho. E a bela sereiazinha virou espuma do mar. E a pequena sereia virou espuma nas ondas do mar. Foi triste, mas ela não sofreu. Centenas de almas começaram a se juntar à princesa. Elas começaram a flutuar alegremente, não possuíam asas. E a princesa subiu das espumas do mar e se juntou a elas. Aonde estou indo? Perguntou a sereiazinha. Ah, você está indo para os céus, junto com as almas do mar. Mas eu não tenho alma, eu nem sou humana. Você acabou de ganhar uma alma porque você provou que você tem um coração bom. Ai, então eu vou poder ver as estrelas brilhantes do céu? Sempre que você desejar, pequena grande sonhadora. Então, esse não foi o fim, mas sim o início da jornada da nossa pequena sereia. Pronto! Agora essa história ficou um pouquinho mais eterna! E nunca mais vai cair no esquecimento! Nós todos podemos ser contadores de história! É só termos uma história pra contar! E com o fim, a turma do Faz de Conta se despede! Somos contadores de história! Somos do Era Uma Vez! Somos do Faz de Conta! Moro no fundo do mar, sereia, meu castelo é de areia.